Área Sobrenatural. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, já estou aqui no local, certo? Eu tenho autorização de estar gravando aqui, certo? O rapaz que toma conta aqui do local, né, me autoriza a estar gravando aqui, certo? Então, um pouco tarde, ele já está lá para dentro da casa dele, só deixou preso ali o cachorro para não ter problema, certo? Pessoal, vou estar dando a volta aqui na casa, são duas casas, certo? Que intercala com a casa dele do meio, certo? Eu vou estar entrando no local, tentando algo. Faz tempo que eu não venho aqui e eu espero conseguir algo para vocês, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Aí só lembrando uma coisa, hein, pessoal, tá? Lá embaixo tem um frigorífico, que é onde eu acredito deve ter um contato aqui, tá? São casas muito antigas, certo? Vocês vão estar vendo aí, para quem tá chegando no canal vai estar conhecendo. São casas muito antigas, tá? Olha lá. Nossa blusa, ele tá lá. Prendeu o cachorro ali para que não venha para cima, né? E é isso, cara. São casas muito antigas, histórias antigas aqui. E vocês já conhecem lá a parte de baixo do frigorífico, certo? Onde hoje está lacrado, correto? Hoje não, já faz bom tempo que tá lacrado, vocês sabem disso. E é isso, vou estar filmando aqui na parte de cima aqui, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Olho janelas assim, ó, com falhas. Rapaz, o sentimento de algo observando é grande. Opa! Eu escutei um barulho ali, ó. Eu acredito que a câmera deve ter pego. Thank you.
bem aqui, ó. Agora eu não sei se esse barulho aconteceu ali dentro ou se foi aqui fora. Mas foi aqui, ó. Peço licença aqui do local. Sem mais, tá caindo pra dentro aqui. Mais uma vez eu peço licença aqui do local. Cara, tem um morcego morto aqui, ó. O cheiro é bem forte aqui, tá? E eu vou ser sincero pra vocês, a primeira vez que eu estive aqui nesse local, eu tive um sentimento aqui, ó, exatamente aqui, nesta parte. Eu não sei dizer aqui que isso... Os cachorros começaram a sentir algo lá, hein? Mas eu tive um sentimento bem forte aqui nesse local, certo? Cara, tem algo andando aqui próximo. Cara,
Cara, que sentimento é esse? Cara, eu escutei algo aqui próximo, a hora que eu tava pra vir aqui, pessoal. Existe algo aqui próximo a mim? Opa! Rapaz, olha isso! Olha isso, pessoal! Ui, caramba, olha isso, cara! Dá uma olhada, pessoal! Cara, impressionante, cara! Dá uma olhada nisso aqui, ó! Pessoal, vocês têm noção disso? Olha aqui, ó. Olha aqui, olha isso. Olha aqui, enrugado, cara. Enrugado, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, que cheiro forte aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Hup, hup. Se comunique comigo. Pessoal, opa, cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Ai. Opa, vocês escutaram isso, cara? E olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Olha isso. Opa, escuta. Cara, você é louco? Ui. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Ai, minha nossa. Ai. Minha perna, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, tá estranhando pra cá, cara. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, cara. Enruga o couro, cara. Olha como é que tá aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada, ó. Olha isso, cara. É impressionante, ó. Opa. Escutei pra cá. Opa. Opa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Não, opa, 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 opa. Olha, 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 olha. Olha isso, olha isso. Cara do céu, você é louco. Opa. Olha isso!
Você é louco? Ah, cê é louco? Aqui é o caminho que vai lá pra... pro frigorífico, hein, pessoal? Aqui, ó. Cara, vontade de descer lá, pessoal, a grande. Mas eu vou estar filmando aqui hoje. A entrada, pelo que eu sei, é por aqui. Aqui, ó. Ah, e agora tá mais fácil, ó. Aquela madeira tá aqui pra baixo. Ele não me falou nada dessa madeira pra baixo. Não, peço licença aqui do local. Ai, minha nossa, olha isso, pessoal. Olha isso. Opa, rapaz! Ai, minha nossa, você é louco? Cara, olha isso, cara. Fazendo o seguinte, vou posicionar aqui a lanterna pra que não caia. Aí, ó. Isso. Eu sei que minha presença desloca espíritos, obscuros, gigantes e lugares como esse. Eu vou estar acendendo essa vela. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Vou mostrar pra vocês. Olha isso, como é que eu tô arrepiado aqui, ó. Olha isso, ó. Tá? Esse risco aqui foi do cachorro que veio brincar, acabou riscando. Olha isso, pessoal. Inteiro. Opa, opa, opa. Rapaz, eu vou estar sentando aqui.
entre em comunicação comigo, eu peço. Posicionar aqui, pessoal. Tô segurando a lanterna. Impressionante, cara, a vela apagou e acendeu aqui na minha frente. E olha isso aqui mexendo. Opa. Passou aqui ao meu lado. Cara, passou aqui ao meu lado. Eu tô deixando essa lanterna aqui. Clareando ali. O meu nome é Ulisses Deadline, cara. Deixa eu focar essa câmera. O meu nome é Ulisses Deadline. Apareça aqui pra mim, eu peço. Olha como é que eu tô enrugado. Opa! Cara, dá uma olhada lá, pessoal. Olha isso. Opa! Oi! Opa! Olha isso! Cara, olha isso, pessoal! Opa! Cara, olha isso, mano! Thank you.
Opa! Ai, cara, que odor horrível, cara! Que sentimento aqui nesse lugar, pessoal! Opa, opa, olha isso, cara, dá uma olhada ali. Opa, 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 opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Apareça aqui pra mim, eu peço. Pessoal, cara, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, arrastou aqui, cara, eu tenho certeza. Cara, não tá nem querendo focar aqui a câmera. Cê louco, é isso aí, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.